Entrevista. Representante da Câmara Municipal de Araxá, Fernanda, que representa as mulheres araxaenses na Câmara Municipal, desenvolvendo o trabalho seu em conjunto com a equipe de mulheres também, prestigiando a classe das mulheres brasileira e araxaense. Gostaria, nesse 8 de março, parabenizar todas as mulheres, principalmente as mulheres araxaenses, e dizer a vocês que eu estou aqui muito feliz, né, por estar representando a todas vocês e dizendo que a mulher está, acho que assim, mudando aquele conceito da fragilidade da mulher na sociedade e sim mostrando a força. E eu estou aqui para poder fazer parte disso e deixa claro que eu posso, que eu estou aberta a sugestões, a críticas também, né? E convidar vocês para a medalha Leonida Mutandon, que vai ser no dia 9 de março, às 8 horas, no Teatro Municipal. Agradeço a todos vocês. Qual que é a sua indicação? É Mariana. A Mariana, ela é uma protetora, né, que realiza um trabalho lindo na cidade. Então, eu gostaria de imaginar nela nessa oportunidade que a gente teve. Que é a sua área de ação principal, né, Fernanda? Normalmente o pessoal pega muita educação, né, pessoas já conhecidas na cidade. Eu resolvi pegar uma pessoa que ela é conhecida pelo trabalho, mas eu acho que vai ser a primeira vez que ela vai ser homenageada e ela faz um trabalho lindo. Então é até uma oportunidade para as pessoas conhecerem esse trabalho que ela faz na cidade e reconhecerem. Obrigado, Andrilis. Parabéns pelo dia de vocês. 8 de março, um dia especial para vocês. Muito obrigada. Obrigado, Andrilis. Obrigada a vocês. Fernando Castelo.